Olá galerinha, tudo bem? Bom dia. Vou estar fazendo a filmagem aqui, a gente colocou café no secador, entendeu? Tá com café direto da lavoura, colocamos hoje. Aí agora a gente vai ver quantas horas que vai gastar, entendeu? No café, a gente vai estar fazendo acompanhamento. Aí é o seguinte, quem gostou aí, deixa seu joinha, se inscreva no canal. Vamos estar passando passo a passo o sistema do secador e vamos estar tentando sempre aí melhorar o nosso trabalho. Vamos lá. Café madurinho, colocamos, tá vendo? Passou na pré-limpeza e nos elevadores, sai um pouquinho de folha, né? Mas aí ó, ficou limpinho, ficou a terra, tira folha, tira pau, tudo bacaninha. Aqui tá com mais de 230 balai, entendeu? 230 balai aqui, ó. Vai começar a secar e a gente vai estar fazendo acompanhamento, ver quantas horas que vai gastar. Aqui a gente vai trabalhar o seguinte: o café vai ficar nessa caixa, né? Depois de uma certa hora que mais embaixo estiver mais seco, a gente vai usar o elevador e vai jogar para outra caixa e vai estar virando ele para ele igualar, para ele secar um café igual. Tá ventando muito, só que ainda não dá para ver pelo telefone, porque o café está muito molhado, tá úmido. Mas daqui a pouco já dá uma esquentada boa, já começa a ver o calor. Ligou agora há pouco, a temperatura está baixa ainda. Colocar o fogo ali, que o fogo tá apagando. A lenha tá uma lenha verde.